Ministério do Assunto do Combatente e Libertação Nacional, Secretário de Estado Combatente e Libertação Nacional, de Reconciliação Nacional, Basestão Patrimônio no Programa CIRA, continua organiza cerimônia e lançamento, processo resisto Baema na Bemate e Afuno, Tamba Ukum Rassikan. Cerimônia lançamento no governo continua Halau e em município Ailiu, Nebeloca e Ailiu Vila, a Sirimou. Secretário de Estado Combatente e Libertação Nacional Zilda Costa Monteiro Ansoro, o ministro do Assunto Combatente e Libertação Nacional Zúlio Sarmento da Costa Meta Malik Hadeten, o lançamento e levantamento dados da Ema Matene, ato Rahu Resista Filafali, Ema Sernebe Mate Tambafuno. O objetivo é que a gente mate com amores o Kurrasikang, e também ir na mão com mate Rasik, e também mawale mate de outro, ou ele está na sura. Timor, ela saia isso assim, coto. Timor Leste, la bela lauhan sané. Liu veteranos, ita tem que sinti. Tem que rancor. Mas lá os rancor, ato lulum farolima, no toku hirus matan huli hatudu. Lae. Ato kadi kakuta koni hatete. Amine ema mate makida neruni. Mate baukunan makida neruni. Namane. Ita hahu fila vale ohi. Koni reafirma. Vai tene nação. Kata ke ema mate. Lolos no objetivo baukunan makida ne. Selai malai feto no malai mane mai halo pesquisa. Sira husuita. Imne e mané tu iram ne pesquisa mate la torre un atos rua. Ita hatan tutan, parece que los. Imor hela ho lia fuan parece. Ita ne ma sai problema fundamento, então, agora de dao kita tegi hahu, ho di hatete. Sura tu iru malisan sira. E ma hira mak mate umalisan dene. Mai be, la os tentara ida ne be mak mate falentil matiru mate harau ne kilat mos tama hoto. Lai. Hoje ele está no lançamento do plano, programa do oitavo governo constitucional. Orçamento 2021 e desenvolvimento local, desenvolvimento, capital de desenvolvimento e 4 milhões. 4 milhões ainda é uma certa sorte, a tubela, ao campo, onde há coisas restos mortais. Assim, ela carta ainda hoje, a autoridade será ele, o administrador. A mulher estuda ela também, né? A live ainda hoje, bem, a casa, secretário de Estado, Roteta, em Tenerecide. Liquidou a Tenerecide, Ninian. Remexiu a Tenerecide, Ninian. A ele orasse a Tenerecide, Ninian. Laulara a Tenerecide, Ninian. Também, né, Maca? A coisa não é o restos mortais, você não veia. Também, restos mortais que é desde 2008. Mas estou hoje, e a Timor lá não toma, a secretária de Estado até a volta era 14 mil e tal. Se não, cacoi. E há um tempo, o secretário de Estado só cacoi dentro para cá, consegue finalizar de uma cliquiça. Mas bem, fato embora. Mas tem ruim nada, ela já disse na Uquia. No Nemoço, administrador município Ailiu, João Tilman do Rego Ateten, Ailiu na existência, na participação e a processo luta para o Congrassican. Hanesan Mos, o município Siraceluk, também é russo para o governo, adotou Matan Mos, Ailiu no Ansira, onde preserva recurso russo município. Se veterano Sirene Ohan, atuete no apoio russo governo Kari, lista Sirene Bema Kari Tama Mos, a minha russo socialista na Enrua, atuete a conselheira Mos Ba. Anessa não é o tema, Iona. Dina não é o Rishin Hak, aí ele vai ser na reta na oportunidade. Tamba sa, base ba, para ter lido nian. Tamba nem o Kurrasikani da oportunidade, especial de né, ami, lori, hela, veterano, se ele vai ser na rana, tu recomenda, hela, mosba, sua silêncio na rua. Então, bota na rua, na liderança, lidera, hela, Ministério Botira Nebembaca afirma São Timurón o todo em minha participação na luta para o Kurrasikan. E bota na rua até na direita. Também na cara que a minha lista balo também na rua, os estudantes na rua, então vamos considerar salva.
Cerimônia lançamento para levantamento oficial, processo resista para Emana Bemate e Funularan, ter uma lição, também o Congresso Cangne, Halau e Município, Manufahi, Lautem, Hermera, Covalima, Ainaro, Bobonaro, Liquiçá, no Ia Segunda Ne, Halau e Aileu, Efizene Babo, Zaime dos Santos, GMN.